foi no cavalo dourado, canta forró, me pediram carimbó. Saí de lá, fui à casa de festejos, daí nasceu este meu forró bodó. Lá em Recife foi no cavalo dourado, canta forró, me pediram carimbó. Bonitinho! Saí de lá, fui à casa de festejos, é assim. Daí nasceu este meu forró bodó. Vamos lá, vai! Tá gostoso? Ei, café! Olha o balancê! E meme! Bonito! É forró bodó! É comigo agora! Isso aí, pessoal, é comigo agora! É o Pinduca, Pinduca, o rei do carimbó aqui do Brasil. É isso aí, tamo junto aqui em Touros, né? Quem pediu? Nosso amigo José Cândido. E tamo junto também, que eu peguei lá no canal do nosso amigo Rony de Souza. É isso aí, é o canal dele de tudo do brega, tudo o pessoal. É um canal muito bom. Já quero mandar um abraço também para o canal Nostálgico. E o Dawan Ferreira, o pessoal do Brega, tá tudo junto com a gente. Luiz Cristóvão, Lavim do Brega, Edson Cedês, Edson Paixão, a turma toda. Esse aqui eu peguei lá no Rony de Souza, o melhor do Brega, o canal do Rony de Souza, parceiro do canal. E quem pediu foi nosso amigo do canal aqui, que tá todo dia nas nossas lives, o José Cândido. Um abraço aí, José Cândido, mora no Rio Grande do Norte. Um abraço aí, a sua esposa, todo mundo aí que tá sempre aí curtindo nossas lives, todo dia que começa às 19h30. E vai até as 22 horas e pouco, né? Porque é uma hora de 60 minutos. E se hoje vai ser nesse vídeo só uns 15 minutinhos. Vamos sair daqui, vamos para Natal. E no nosso simulador. Mas se der em 30 dias 5 mil visualizações, nós vamos fazer uma carreta. E a carreta é 60 minutos ou mais. E tem um chat para você trocar uma ideia lá com a gente. Mandar um abraço lá para sua família, tá bom? E para seus amigos também. Solta o som, vambora, vamos curtindo. Lá em Recife foi no cavalo dourado, canta forró, me pediram carimbó. Saí de lá, fui à casa de festejos, daí nasceu este meu forró bodó. Lá em Recife fui no cavalo dourado, bonitinho, canta forró, me pediram carimbó. Passou do meu lado. Saí de lá, fui à casa de festejos, daí nasceu este meu forró bodó. São Inácio, São Borja, São Inácio.
todo mundo canta assim. Eu vou cantar todos os anos meu carimbó boliviano em Trinidad, lá mano a mano em Ribeira Alta, uma macenha lá em Santana e Madalena, cantar em Bauru, linda morena, Guaiara, Merim, São Ramon e São Joaquim, São Borja, São Inácio, todo mundo canta assim. Guaiara, Merim, São Ramon e São Joaquim, São Borja, São Inácio, todo mundo canta assim. Sereçaporanga era índia da tribo Saterê Maué.
Conta a lenda, conta a história da Índia formosa mulher. Maué, maué, auê, auá, onde morreu Sereçaporanga, nasceu um pé de Guaraná. Sereçaporanga era a índia da tribo Saterimaué. Conta a lenda, conta a história da índia formosa mulher. Sereçaporanga era a índia da tribo Saterimaué. Conta a lenda, conta a história da índia formosa mulher. Foi numa noite de festa, a tribo cantava ao luar. O índio inimigo seduziu Sereçaporanga para amar. Foi numa noite de festa, cantava o luar, o índio inimigo seduziu Sereçaporanga para amar. Maués, maués, auê, auá, onde morreu Sereçaporanga, nasceu um pé de Guaraná. Maués, maués, auê, auá, onde morreu Sereçaporanga, nasceu um pé de Guaraná. Sereçaporanga era a índia da tribo Saterimaué. Conta a lenda, conta a história da índia formosa mulher. Sereçaporanga era a índia da tribo Saterimaué. Conta a lenda, conta a história da índia formosa mulher. Foi numa noite de festa, a tribo cantava ao luar. O índio inimigo seduziu Sereçaporanga para amar. Foi numa noite de festa, a tribo cantava ao luar, o índio inimigo seduziu Sereçaporanga para amar. Maués, maués, auê, auá, onde morreu Sereçaporanga, nasceu um pé de Guaraná. Maués, maués, auê, auá, onde morreu Sereçaporanga, nasceu um pé de Guaraná. Maués, maués, auê, auá, onde morreu Sereçaporanga, nasceu um pé de Guaraná. Maué, maué, auê, auá, onde morreu Sereçaporanga, nasceu um pé de Guaraná. Maué, maué. Isso aí, meus amigos. Isso aí, meu amigo José Cândido, meu amigo Rony de Souza, Pinduca, o rei do carimbó. É isso aí, essa música é muito legal, hein, do Guaraná, aí, a lenda do Guaraná. Muito show, hein? É, pessoal, hoje é só isso, hein? Esses 13, 14 minutos aqui. Mas se der 5 mil visualizações em 30 dias, tem a carreta na live, hein, pessoal? Com o CD completinho, hein? Eu vou até baixar outro CD. A gente fazer logo dois CD, hein? Um abraço pra vocês aí. São mais de 60 minutos. Tamo junto, hein? Um abraço pra todos.